Elenco de Pega Pega vai até o chão ao som de Nego de Borel. Os seguidores de Nanda Costa no Instagram já estão se acostumando a ver no perfil dela alguns vídeos em que a atriz e seus colegas de Pega Pega aparecem dançando. Nesta sexta-feira, ela publicou uma gravação ao lado de Mariana Santos, Vanessa Giacomo e Davi Júnior em que os quatro vão até o chão ao som de Nego do Borel. Número sextou junto e misturado. Vocês pediram e tem Davi, Maria e Vanessa na dancinha de sexta. Quem já está aproveitando o final de semana? Perguntou a Sandra Helena da Trama Global. Recentemente, Nanda e João Baldacerini, Thiago Martins e Marcelo Serrado, todos da novela, dançaram Bum Bum Tão Tão, de MC Fioti e MC Lan, em uma publicação feita pela atriz na rede social. Em outra ocasião, Nanda e João rebolaram muito com Olha a Explosão, de MC Kevinho.